Então, sabem que dia é hoje? Santo António. Santo António, casamenteiro. Bem, e então nós ontem tivemos um dia muito fixe. Acho que foi engraçado para todos, desde a manhã até à noite. Ontem à noite. Tivemos um início de noite muito, muito giro. Bem, e nada melhor do que, por ser um dia casamenteiro, nada melhor que termos aqui uns pedidos de casamento. Exatamente. Brincadeirinha. Vamos aqui entre todos eleger um casamento que vocês achem que seja verdadeiro, um casal aqui dentro. E depois vamos também ter um casal que vocês... Não é verdadeiro, mas que vocês veem e gostassem que fosse mesmo um casal verdadeiro, ok? Podem eleger pessoas. Por isso vamos ter dois casamentos. Vamos ter que decidir entre todos, ok? Temos dois anéis. Vai ter que ser um pedido de casamento original, isto é uma brincadeira, não é um casamento a sério, ok? Levem as coisas mais na desportiva. É para ser uma continuação do Santo António engraçado, ok? Por isso, vamos dizer entre todos quem é que vocês acham que... Começamos pela ponta ou...? Começas já por aí, Cita, começas por o verdadeiro casal. Paulo e Kika. Hã? Paulo e Kika. Para quê? Para verdadeiro ou...? Para verdadeiro. Okay. Mas é para dizer o que é afinal? Para verdadeiro ou quem nós gostávamos? O outro não é... O outro não é falso. O outro é quem nós... Estávamos... Sim. Quem nós... Mas não pode dizer os dois? Pode dizer os dois? Não, vamos dizer primeiro o primeiro pedido de casamento. Ok, levem isto em perspectiva. É uma brincadeira para ter graça, ok? Vá. Primeiro casal está escolhido. Não, calma. Falta a Kika. Falta a Kika. Eu não vou dizer eu, né? Isso não é coerente. Podes dizer tu, claro. Dizes o... Claro. O quê? Então eu. Com quem? Eu falo. Ai. Para! Não, mas agora eu acho que acabo por ser unânime, ou não? Sim. Não, calma. Não, não concordo. Calma. Não? Eu torço pelo Paulo e Kika também. Pronto, eu acho que o primeiro pedido de casamento tem que ser também o Paulo e Kika, porque é o relacionamento. Eu tenho dois casais que acho que é mesmo verdadeiro. Primeiro sou eu aqui, com o segundo é o Ciro e a Raquel. Ok, é válido, é a tua opinião, te respeitar. Junto. Não, acho que acaba por ser unânime. É o casal aqui de casa. Sim. Exatamente. Por isso, o palco é vosso. Opa. Eu nem estou calçada. Bora para loucas. É a primeira vez que eu vou fazer isto. Bora lá. Arrasa, Paulito! Paulito. Não vale chorar. Ai, que bonitinho! Vai lá! Não, vai sim! Vai bem. Assim eu peço lá, faz chamar. Ai, estou um bocado nervosa com isto. Não acho piada nenhuma. É uma brincadeira. Está bem, amiga, e estou bastante nervosa também. Claro. Não posso. Ela está a brincar, está muito nervosa. Ah, eu vou falar a sério. É este. Oh, yeah. Olha! Claro que eu estou a falar da sua maneira bem. Oh, meu Deus. Kika! Meu amor! Meio, como tu sabes, a gente começou um bocado as coisas difíceis, não é? Uhum. Mas correu tudo bem até hoje, por isso espero que a gente, dia após dia, seja mais fortes. O meu amor por ti cada vez está a aumentar. Oh. Daí, eu queria te levar comigo aqui para fora e aproveitar este momento para te pedir em casamento. Está bem? Eu aceito. Olha lá, obrigada! Ai, não acabou! Calma! Amiga, aceitei. Uhul! Olha, serve! Aê! Muito bem! Tira a foto! Vá, tem que passar para...